policiais militares têm um treinamento rigoroso, mas os policiais da Companhia de Policiamento Especializado são exigidos ao máximo. Malham numa academia dentro do quartel e correm no mínimo 5 quilômetros todos os dias. Por onde passa, a tropa chama a atenção. Esses policiais vão participar da primeira corrida de rua da CPE em Anápolis. O evento está marcado para o dia 2 de setembro, um domingo, às 8 horas da manhã. A largada será em frente ao quartel no bairro Cidade Jardim. O percurso terá 5 quilômetros. E já sendo tão bem treinados, será que esses policiais precisam se preparar para essa competição? A corrida é tranquila. Nós já temos nosso treinamento, né, diário na entrada de serviço. E a corrida que vai acontecer aí para a gente é mais tranquila. A corrida não é só para policiais do CPE. Na verdade, qualquer pessoa pode participar. Aliás, deve. Por isso, durante o treinamento diário, eles estão passando pelas academias da cidade, convidando as pessoas a se inscreverem para a prova. Bom, dependendo do preparo, para alguns 5 quilômetros pode não ser nada, para outros um grande desafio. Eu, por exemplo, não consigo correr 5 quilômetros de jeito nenhum. Mas lá a pessoa pode andar um pouquinho, pode correr um pouquinho, intercalar. O objetivo da polícia com isso é integrar a polícia com a sociedade. Para aqueles que quiserem participar, nós estamos fornecendo a informação no Instagram e no Facebook da própria companhia, onde a pessoa paga R$ 25,00, recebe essa camiseta para a inscrição. Além da camiseta, nós teremos a medalha de participação, nós teremos a premiação para aqueles profissionais que são atletas profissionais, será ranqueado pela Federação Goiana de Atletismo. Sara se sentiu motivada tanto pela prova quanto pela oportunidade de conhecer melhor a força de elite da Polícia Militar. Essa aproximação da população com a polícia é muito interessante, justamente para conhecer mais o trabalho deles, né? Essa qualidade de vida que eles trazem também de exercício físico, né? Então, com certeza, todos os meus clientes aqui da boxe, os meus amigos serão convidados. Venha me dizer que você vai morrer! Venha me dizer que você vai morrer!